Professor, muito obrigada por estar conosco. Eu te agradeço. Bom, vamos centrar um pouquinho aqui na eleição de São Paulo, 70% das urnas aí já apuradas e observando que Dória se mantém à frente num resultado já se distanciando daquilo que ontem as últimas pesquisas mostraram. Quer dizer, de ontem para hoje, que fator teria impulsionado João Dória para essa diferença, que não é grande, mas que pode garantir a vitória? Foi o fator Bolsonaro? Não, provavelmente. A grande questão ali é que o Dória, dentro do PSDB, foi desde sempre bolsonarista e antipetista e anti-Lula. Vamos lembrar que desde 2016, quando ele ganhou a prefeitura no primeiro turno, ele já, ao invés de fazer uma campanha municipal, ele nacionalizou a campanha e já se firmou ali como alguém contrário à esquerda e ao PT e Lula. E aí depois, quando ele, no fim do primeiro turno, ainda já começa a abandonar a Alckmin e acenar para o Bolsonaro e agora com muito mais força, quer dizer, cada entrevista dele, a cada 10, 12 palavras, ele repete o Bolsonaro. Então isso provavelmente acabou tendo um destaque por conta da rejeição ao petismo que tem, sobretudo, em São Paulo. E esse fator Bolsonaro parece ter se superposto ao bordão do adversário, que era questão de valores éticos. É a mentira, a lealdade que ele tentou colocar em João Dória para estigmatizar o adversário, da mesma forma como o senhor acaba de dizer que João Dória quis estigmatizar Márcio França como vermelho, como petista, como de esquerda, etc. Agora, considerando os números, né, um eleitorado tão dividido, o eleitorado parece que não ligou muito para esses estigmas, digamos. Né? Não foi isso que moveu propriamente o eleitorado. E aí eu pergunto para o senhor, esse tipo de campanha que parece ser tão à moda antiga para desqualificar o adversário com rótulo no peito, isso é coisa que ainda funciona? Parece que tem funcionado, até porque foi uma campanha muito pobre em propostas. Isso, no fundo, por isso. Os problemas, as dimensões da vida pública do paulistano, do paulista, enfim, de todas as pessoas que vivem no Estado, ficou num plano muito secundário para que se centrasse numa estratégia que, vale ressaltar, veio desde o começo. A tentativa do França de falar a respeito do Dória ter abandonado a prefeitura e a questão da honra e da palavra, da mentira, e no, por parte de Dória, a questão de França ser da esquerda, ter sido assessor de Lula. Então, no fundo, isso aí acabou dando uma dinâmica de um confronto muito direto entre pessoas e menos entre as ideias e as propostas do candidato, né, Maria Lídia? Eu acho que isso é claro para o eleitor agora, sem dúvida nenhuma, de novo. Me parece que a preponderância do fator Bolsonaro, que é importante nessa eleição, acabou também aqui em São Paulo sendo um destaque. Bom, eu peço licença, professor, nós vamos a mais números da apuração. Professor Rodrigo Prando, vamos falar um pouquinho do PSDB, porque pelo resultado nós estamos vendo da apuração até agora a possibilidade da eleição do candidato do PSDB no Rio Grande do Sul e pelos números até agora em São Paulo, a chance que, né, o que tudo indica, João Dória aí à frente, eleição do PSDB no estado de São Paulo, maior colégio eleitoral de todo o país, no Rio Grande do Sul, que é também dos grandes colégios eleitorais do Brasil. Isso garante a sobrevida do PSDB, que foi ferido de morte com a derrota de Geraldo Alckmin? Foi ferido de morte, mas não morreu. Vale ressaltar que em 2016 o PT também foi ferido de morte. Em 2016, o PT perdeu 60% das prefeituras municipais. Logo depois, um processo de impeachment que acabou retirando a presidente Dilma Rousseff. E depois, as investigações da Lava Jato avançaram até que, no ano seguinte, o presidente Lula ali tivesse sido condenado e depois preso. Então, assim, tem que tomar muito cuidado, porque os partidos têm também uma capacidade de resiliência e muitas vezes, onde você não imagina, lideranças novas podem surgir. Então, assim, sem dúvida nenhuma, que ganhar São Paulo e o Sul acaba dando, sem dúvida, essa sobrevida, mas vale ressaltar, né? O PSDB, como outros partidos, tem quadros ali dentro que tem condição de se tornarem atores políticos relevantes no futuro próximo. Só precisam combinar, né? Entre si. Entre si, justamente. Aquele racha que apareceu, as discordâncias públicas tão fortes, aí precisa ter um acerto. No fundo, é um partido com muitas lideranças e todas as lideranças anseiam o poder.
E o poder nunca fica órfão. Quando você tem alguém que declina, você tem alguém em ascensão. Neste momento agora, ao que tudo indica, a ascensão de Dória com muita força no partido. O que eu fico pensando é se ele vai continuar no partido, porque a resistência interna também é muito grande. Bom, é interessante, o senhor havia mencionado o PT como um exemplo de que no passado ele poderia ter, dito que o PT foi ferido de morte. E ele foi muito competitivo nessa eleição, embora as pesquisas estivessem mostrando a preferência de voto para Jair Bolsonaro. Vamos ver, né, quando a apuração começar, o que se configura. Mas, professor, se eventualmente se configurar na eleição 2018 vitória de Jair Bolsonaro do PSL, aí sim o PT teria recebido pá de cal? Penso que não, porque o PT sai fortalecido como oposição. Então, no dia seguinte, segunda-feira, amanhã, nós teremos na oposição, provavelmente, o PT, toda a esquerda. Elegeu uma boa bancada. É a maior bancada, a segunda maior bancada, pelo efeito Bolsonaro, do PSL, que inclusive na janela partidária pode se tornar até a primeira bancada. A grande questão é que o PT, sem dúvida nenhuma, vai fazer oposição e vai fazer uma oposição como sempre fez, muito ferrenha, muito aguerrida. Agora, vale ressaltar que, em termos de governabilidade, se eleito o Bolsonaro, ele vai ter força política muito grande. Governadores que estão aí sendo eleitos agora no segundo turno, a quantidade de deputados, de senadores do partido e uma coligação mais ampla. A grande questão é o diálogo de um futuro presidente Bolsonaro com a sociedade, com as forças, com os atores sociais. É ali isso que tem um ponto, né? Agora, a última questão em relação ao PT como estratégia, como planejamento de futuro. Uma bancada forte no Legislativo, isso ficou muito claro pelo nome dos candidatos que eles apresentaram. Porém, é interessante ter observado a força, quer dizer, a estratégia do PT em aparelhar o próprio partido nessa eleição, conferindo força, recurso para candidatos dos estados, para essa bancada muito forte, e o próprio Haddad, ele aí não aparecia como sendo a grande prioridade do PT nessa eleição. Esse olhar para o futuro, muito mais do que para um presente que tinha aí uma possibilidade duvidosa. Foi uma estratégia acertada? Bom, depois que passa a festa, é sempre criticar tudo o que acontece na festa ou na eleição, né? É que, na verdade, né, me parece que um erro de estratégia esteve lá atrás ao saber que Lula seria inelegível por conta da lei da ficha limpa e insistir na candidatura de Lula. Então, para mim, ali tem uma coisa na sociologia que é e se fosse diferente? Então, ali você ordena o raciocínio a partir disso. Se naquele momento, desde o início, fosse apresentado Haddad com um perfil mais moderado, sempre chamaram Haddad do tucano dentro do PT, ou seja, o petista mais tucano. Ele não teria hoje condições, por exemplo, de, no segundo turno, ter trazido para o palanque Marina, Ciro, ou até mesmo um apoio que consideravam de FHC? Então, talvez a história fosse outra, pudesse ter vantagem, mas não tanta. Obrigada, professor. É um prazer novamente. Eu agradeço e nós vamos agora, eu peço licença, a mais números. Gamberini.